Salve, salve pessoal, seja mais uma vez muito bem-vindo ao Portugal na Lata, seja muito bem-vindo, peço licença para entrar na sua casa. Esse é o último vídeo da série Paris. Como vocês sabem, nós viemos a Paris comemorar o aniversário da Shirley, minha esposa. Depois de 3 anos vivendo em Portugal, tiramos lá ela de férias e eu de folga e viemos aqui mostrar. Tem 2 vídeos anteriores, espero que vocês aproveitem para entender. Um dia que quiser vir para cá, pode aproveitar bem, andar nesse lugar maravilhoso, tá bom? Como nós estamos andando. Quero falar para vocês também a pergunta que não quer calar. Hugo, dá para ir para Paris, dá para ir para França sem saber falar francês, sem saber falar inglês? Dá, tá? Hoje temos uma ferramenta muito importante que é o Google Tradutor, que ele vai ajudar demais a gente nessa trajetória aqui, tá? Você pode tirar uma foto com o Google Tradutor e ele traduz ali para você no mercado, uma placa de trânsito, tá certo? Bom dia. Agora outro dia aqui, o segundo dia em Paris. Vamos pegar aqui o metrô, sentido Notre Dame. Vamos mostrar para vocês o caminho um bocadinho, como que é, que funciona, quanto custa um metrô aqui na região. E vamos lá, vamos passear, aproveitar. Vamos juntos. Esse bilhete, quanto custou, amor, essa viagem? 4 passagens, 7,60 euros. Então 4 passagens, 2 para nós irmos e 2 para voltarmos, 7,60 euros, né? 4 passagens. Mostra o bilhetezinho aí. Igual do São Paulo, igual de São Paulo, bilhetezinhos. E você coloca ali na catraca ali atrás e vamos embora. Bora andar de metrô aqui em Paris. Vamos lá. É o meu? Pois é, esse aqui fora ali, passando ali o nosso hotel onde ficamos, né, onde estamos hospedados nesses 2 dias. Eu queria dizer para vocês também, esse trajeto aqui de metro ou trem até o aeroporto, tanto na chegada ou para ir embora, ficou em torno aí de 15 euros, tá, para chegar. E esse táxi que está passando mesmo, esse táxi, se você pegar ele no aeroporto para vir até nesse hotel onde nós ficamos, fica em torno de 30 a 35 euros. Então valia muito mais a pena virmos de táxi até o hotel, foi o que nós fizemos. Rápido, deu em torno de 20 minutos de táxi e ficou 35 euros. E a questão da hospedagem de hotel. A hospedagem de hotel, ela ficou por 90 euros por dia. Se você comprar antes, fica mais em conta. Estamos aqui dentro do metro e estamos indo para o sentido Notre Dame. Quantas estações, quantas paragens? 9 paragens. 9 paragens até chegar lá, onde nós vamos descer. O que nós percebemos, o metrô aqui, ele é bastante antigo, muito antigo, já deve ter muitos anos, né? Mas ele é rápido, né, amor? Ele é rápido, ele funciona muito bem. E pegamos no horário de pico, no horário de muito movimento, 5, 6 horas da tarde. Estamos indo agora de manhã, que é mais tranquilo. Agora são 11 da manhã, tá bem tranquilo. E eu achei legal, ele funciona muito bem, rápido. O valor das passagens vocês viram, que deu 7 euros, é isso? 7 euros e 60 cêntimos. 7 euros e 60 cêntimos, 4 passagens, ou seja, 2 para irmos e 2 para voltarmos. Isso dá para aproveitar bem, dá para andar bastante. Lá no centro deu para fazer tudo a pé. Hoje nós vamos outra região aqui de Paris, ver se consigamos andar a pé, fazer bastante turismo a pé, passear bastante. Vamos ver o que a gente faz, o que a gente consegue pegar de imagem para vocês também. E o trajeto mais ou menos 30 minutos, estamos lá. Dá para se locomover muito bem com o transporte público então. Seguro, até então, já me falaram que era perigoso,
Já me falaram que tinha muitos ratos em Paris, realmente tem muitos ratos, né? Ratatouille, o filme Ratatouille faz sentido, tem muitos ratos lá perto da Torre Eiffel, ali naqueles restaurantes, em volta das praças, muitos ratos. Mas é isso aí, talvez faz parte da história de Paris, né? Do Rio Sena, que tá tudo ali em volta. E realmente os ratos estão ali mesmo, faz parte. Mas não senti falta de segurança em questão de violência, das pessoas nos proporcionar, nos assustar, não. Eu achei que foi... Até então tá tudo bem, até o final do turismo, do passeio, nós vamos falar alguma coisa a mais. Mas achei tranquilo. Psicologicamente analisando, tranquilo. Dá pra ir tranquilo, dá pra andar tranquilo. Daquele metro eu nunca tinha visto. A gente está acostumado a ver os comboios, né, os trem, ou então o metro, que no Brasil falamos metrô, lá em São Paulo e várias outras regiões do Brasil que tem o metrô, que o pneu do transporte, ele é aço puro, ele vai ali em cima do trilho, né, são rodas. E é interessante que aqui tem esse tipo de metrô que ele, a base da roda dele tem um pneu mesmo de autocarro, um pneu de caminhão, igual. Aqui em Portugal se diz caminhão, né, amor? Caminhão, e no Brasil caminhão. Então fica a critério de como quiser falar e qual local que você esteja, você usa a forma correta de falar. Portugal caminhão, Brasil caminhão. Então tem esses pneus de borracha, vamos dizer, de borracha. Pneu de borracha que é engraçado, que ele vai ali em cima daquele trilho, vai saltitando bastante, é legal. Ele vai saltitando dentro, né? Dentro do metro, vai pulando, quase você não consegue beber um café. Não consegue beber um café, de tanto que ele pula. Mas bem interessante. Nós estamos aqui e vamos para Notre Dame. Então, esse é o caminho, estamos no caminho certo. Vamos seguir de metro aqui, são várias linhas de metro. E como em todo lugar do mundo, né? Vamos linha azul, saímos da linha verde e vamos para a linha azul. Vamos seguindo. Aqui já parece mais comboio, já tem mais assim uma cara de estação de comboio, né? Não de metro. Você vê que ó, os trilhos já são diferentes e já é mesmo estação de comboio. Já mudou.
Muito legal o transporte público aqui em Paris, que eles têm muitas linhas, né? São linhas que se cruzam. Você sai de uma estação de metro e acha que já vai sair na rua, já chegou no local. Não, quando chega lá tem que pegar um outro metro para chegar até a sua estação de destino. Que nem agora nós vamos entrar aqui, a Chile está olhando para ver que destino nós temos que ir. Você vê, não sabemos falar francês. Vamos olhar nas placas como está escrito, né, o nome das estações. Ali na frente já dá para ver que está escrito, olha, Notre Dame. Tá ali. Ó, o caminho a seguir, tá dizendo para vir por aqui, então vamos seguir aqui. Olha que engraçado. Dá uma olhada nesse metro. Olha que engraçado. Eu nunca tinha visto desse tipo, 2 andares. Vou tentar pegar uma imagem aqui mais próxima dele. 2 andares, tem a parte de cima aqui, o pessoal fica sentado ali em cima. E aqui a parte de baixo. Vou tentar olhar aqui dentro. Muito veloz, muito veloz. Olha o tamanho desse metro. Paris é incrível, é muito grande, né? Muita população grande também, muitos turistas. Dá uma olhada no tamanho, o comprimento desses vagões. Oi. Muito bonita essa parte do Rio Sena, né? O Rio Sena que é um rio que é do norte da França, ele deságua aqui no Oceano Atlântico, ele passa por Paris inteiro até chegar no Oceano Atlântico. Um rio muito bonito, muitos prédios em volta aqui, prédios históricos também, muitos comércios, hotéis, padaria, restaurantes, frutarias. É muito bonita essa parte aqui em volta do Rio Sena. Muita gente, muito legal. Você vê patinete, trotinete, bike, bicicleta, os automóveis, os bus, tudo junto e misturado aqui. Mas o interessante é que as pessoas se respeitam o espaço de cada um, né? A gente pode perceber aqui no trânsito que as bikes, elas vêm cruzando aqui, tá ali os pedestres também passando. Mas as bikes são muito respeitadas aqui. É coisa que nós já acompanhávamos nos filmes, né? Eu via que Paris tinha muitas bikes, porque linha reta, sempre linha reta, muito bom para andar de bike. A gente pode perceber que as pessoas conseguem se locomover muito bem de bicicleta. É isso aí, muito legal. Aqui, Notre Dame, né? O mundo inteiro vem pra cá conhecer esse lugar. Teve lá aquele incêndio que destruiu boa parte, né, ali da cúpula, né, amor? Uma das torres. Incendiou, está sendo reconstruída. É uma grande obra ali. E você percebe que todo mundo vem pra cá tirar uma foto, querer tirar levar um pouquinho da lembrança aqui de Notre Dame. A praça tá cheia. Muitos turistas. É um lugar muito bonito. É um lugar de muita importância, imponente aqui em Paris. Muito legal, muito bom estar aqui. Muito bom estar dentro da história. Muito bom estar dentro da história. É isso.
E é isso, um dia toda Notre Dame será recuperada e nós vamos voltar aqui para entrar lá e conhecer isso de perto. Até porque, como eu falei, foi só em filmes, só em vídeos, só em capa de revista. E hoje nós estamos aqui presencialmente, entendendo como que isso funciona, entendendo a importância desse monumento, a importância dessa catedral. Muito legal. E olha como está esse céu, maravilhoso, incrível. Muito bom estar aqui, muito bom. Era um sonho também estar aqui em Notre Dame. Nós estamos podendo vivenciar tudo isso de pertinho. Muito obrigado a Deus, muito obrigado a todas as pessoas que passaram na nossa vida, nos incentivou, nos motivou. Agradeço a minha esposa também, porque é uma pessoa muito determinada, né, a realizar os sonhos juntos. Isso é muito importante, a família está unida. Quando a gente imigra, né, estamos falando sobre hoje estar em Paris, mas é sobre a imigração também. Quando a gente migra para outro país, a família tem que estar muito unida, as pessoas têm que estar muito juntas, dispostas, né? Sempre falo isso nos nossos vídeos, tem que estar disposta a encarar esse novo desafio, porque não é da noite para o dia que as coisas acontecem, leva tempo. Realizações de sonhos leva tempo, né? Leva tempo. Quando a gente não é rico, milionário, porque quem tem dinheiro é outra coisa, pega, compra passagem e vai para onde quiser, né? A felicidade não depende do seu esforço, né? A felicidade depende de muitas coisas, muitos momentos, parte financeira, conexão com pessoas, as bênçãos, né? A resposta do universo, de tudo que você faz, tudo que a gente planta, a gente colhe. Hoje a gente está colhendo uma frutinha que a gente plantou lá atrás, uma semente, a gente adubou, a gente molhou, a gente teve paciência para esperar. Estamos aqui, Paris. Estamos aqui em Paris. Muito bom estar aqui. Vamos passear, bora passear. Vamos passear com Portugal na lata. Well, 90 years to look at the stones. Have you seen a Roman bath? Yeah. What kind was it? Big tub? Did they have tub? Cathedral on the left. Yeah. First line. There's the street. Oh, okay. Two toilets to see. Okay. Non, j'ai pas de conneries, j'ai mal. Nós entramos aqui na cripta, né? Cripta de Notre Dame. E aí sim é se sentir realmente naquele filme do Dan Brown, Anjos e Demônio, que tem toda uma história por baixo aqui de Paris e tudo. Realmente a gente está aqui dentro da história, né? É muito legal estar aqui. Ou seja, embaixo da Catedral de Notre Dame, toda essa história guardada aqui, as 7 chaves. Muito legal.
Bem, nós entramos aqui onde conta toda a história de Notre Dame, né? E viemos também comprar as moedas que meus filhos pediram para levar para eles. Essas moedas aqui que são daqui. E nós vamos levar para eles de presente. Dá para focar aqui. Made in France. Essas moedas que contam a história aqui de Notre Dame. Tá aí os livros de Victor Hugo. História do Corcunda de Notre Dame. E é isso. Todas as ruínas, né? Embaixo aqui de Notre Dame. Guardada aqui e bem cuidada, 7 chaves. Agora vocês imaginam quanta história já não passou por essas pedras, né? Por essas ruínas. Quantas civilizações, quantos milhares de pessoas. Tem também uma série na Netflix que é Emily em Paris. Não sei se vocês já acompanharam, já viram algum detalhe dessa série que retrata toda a França, né? Toda Paris aqui, essa parte histórica de Paris, todos os pontos turísticos, esses prédios todos que a gente está vendo aqui hoje. Por acaso eu tinha visto na série Emily em Paris. Se você não viu, dá uma olhada lá que é muito legal. Ela retrata bem o que é Paris, os idiomas, essas pessoas conversando do mundo inteiro. É muito bacana, é muito legal. Ou seja, tudo que você vê num filme, numa série, numa novela, você acaba retratando aqui na vida real. Isso é fantástico, fantástico. Paris. Estou mesmo encantado com Paris, com a quantidade de culturas, né? Nacionalidades, idiomas, religiões, a diversidade, né? A diversidade está em todos os cantos de Paris. Muito interessante, muito legal tudo isso. Estou gostando demais. Estou curtindo demais Paris. Muito bacana. A cada canto que você olha, você vê pessoas. Você vê que são pessoas de outros países que vivem por aqui ou que vieram para cá passear, como nós, estão curtindo esse momento. Muito bacana. Estou gostando demais. É isso. Valeu, Paris. Muito obrigado. Espero voltar outras vezes. Tá um céu muito bonito, tá um dia muito gostoso. Olha só. Olha esse céu que bacana. Muito bom. Bora passear mais um bocadinho, bora andar. Bem aqui, próximo à Catedral de Notre Dame, vende umas folhas para fazer um quadro em casa, ou seja, você leva R$1,50 cada um e 4 por 5. Você leva a lembrança de onde você passou, né? Essas casas de banho, esses toaletes estão espalhados aqui por toda Paris. Eu acho que era interessante no Jardim do Morro e em vários pontos turísticos também por aí, porque você utiliza ele 24 horas, ele tem um sistema autolimpante. Após a pessoa utilizar, acabou de ser utilizado, ele acende a luzinha que está sendo lavado. Quando voltar a ficar verde ou amarela, pode ser utilizado.
sozinho ele abre ali a porta e pode ser utilizado. Ele está autolimpando, ou seja, está fazendo uma lavagem por dentro. Cada vez que uma pessoa o utiliza, ele faz essa higienização do local todo. É muito interessante, gratuito, e muitas vezes a gente fica apertado para ir ao toalete, né? Bem próximo aos pontos turísticos. Fica aí a dica. Paris tem os autolimpantes toalete. É bem isso. Todo canto que você olha de Paris, você consegue ver a Torre Eiffel. Muito bonito, esses prédios em volta da cidade toda de Paris. Esses prédios com flores, um jardim suspenso, né? As pessoas vêm aqui. Você vê que as pessoas, eles adoram esses momentos. Vamos caminhar aqui agora em direção à base da torre, a parte de baixo do jardim. Vamos ver se a gente consegue sentar ali pertinho dela. Se a gente conseguir sentar ali pertinho, vamos fazer um piquenique ali. Vamos tomar um champanhe, tomar um vinho, para comemorar esse momento tão especial de estar aqui pela primeira vez. Primeira de muitas. Eu espero. Pronto, passamos ali no mercado, uma ruazinha, pegamos ali umas bebidas, um lanchinho e vamos aqui saborear esse momento que é inesquecível, né? Inesquecível para quem vem aqui em Paris. Você sentar aqui no jardim, como estamos agora. Você pode escutar as pessoas conversando, falando. E olha só que coisa linda. Essa base, né? Tantas toneladas de aço, tantas toneladas de ferro. Bem, espero que vocês tenham gostado. Nós conseguimos fazer aqui uma série de vídeos mostrando, eu quis deixar assim sem música, mostrando a realidade, como que as pessoas falam, como que elas vivem, mostrando mesmo aqui atrás dos bastidores. Espero que vocês tenham gostado. Agora vamos pro hotel descansar um pouquinho e amanhã sair cedo. Pronto, já chegou a hora de arrumar as coisas, é hora de voltarmos para Portugal, voltar para casa. Nossa rotina, nosso trabalho, nossa vida em Portugal. Esse aqui é o nosso quarto, onde nós ficamos, no hotel, muito tranquilo. Tá bagunçado que acabamos de acordar, estamos nos arrumando. Aqui nossas coisas, nossas mochilas. E é isso, um lugar gostoso, um lugar próximo de tudo, um hotel próximo de tudo, que isso é bom, fica facilitado as coisas, para que a gente possa usufruir bem da viagem. Foi muito tranquilo, foi muito bom. Tá aí, tá feito. Vamos voltar para casa. Foi maravilhoso, Paris. Muito bom, muito gostoso. Então fica assim, pessoal, espero que vocês tenham gostado de passear com a gente por Paris. Foi um prazer mostrar um pouquinho da nossa viagem, né? Das nossas experiências aqui em Paris, nosso passeio, o aniversário da Chile. Foi muito bom estar aqui e passar para vocês que dá para acreditar, dá para trabalhar, dá para sonhar, dá para buscar os objetivos. Tudo que a gente quiser, dentro das condições, dá para a gente alcançar, tá bom? Então muito obrigado por acompanhar esse vídeo. Muito obrigado por estar conosco aqui, por se inscrever nesse canal. Como eu falo, esse canal é sempre para mostrar para vocês a vida, né? Como ela é. Para vocês que estão em Portugal, acabaram de chegar. Para vocês que estão se preparando para um dia estar morando aqui também. Vão ter que passar por todo esse processo, tá certo? Então, nosso muito obrigado. Fiquem sempre à vontade no canal. E até o próximo vídeo. Vamos junto nessa viagem de volta. Um grande abraço.
Até o próximo vídeo. Portugal na Lata, com vocês sempre. Valeu! E é isso, pessoal. Estamos aqui no avião retornando a Portugal, retornando ao Porto. Porque eu tenho que dizer a vocês que a gente sempre sonhou com esse momento de poder vir a Paris, mas não conseguimos fazer isso assim que chegamos em Portugal, até que o nosso planejamento não cabia esse tipo de viagem, esse tipo de turismo no início, tá? Agora, depois de 3 anos e 3 meses, estamos podendo fazer uma viagem, eu e a Shirley junto, né? Para vocês entenderem como é difícil o início, como é difícil, que precisa ter um planejamento financeiro, um planejamento de tempo também, adaptação, um planejamento estrutural no país que você está indo. Hoje nós estamos falando de Portugal, né? Sobre Portugal, o país que você está indo. Então precisa ter esse tempo de amadurecimento para depois poder fazer uma viagem como essa. Claro que algumas pessoas vão fazer isso antes, logo que chega, outras vão fazer depois. Tem pessoas que vivem em Portugal que nunca foram a Paris, brasileiro, até mesmo portugueses. Então isso é tudo coisas, momentos que exigem tempo, planejamento, tá bom? Então eu sempre digo que imigrar nunca é fácil. A gente tem que ter muita força de vontade, muita dedicação, tá certo? Então fico aqui finalizando esse vídeo. Um grande abraço para vocês, onde vocês estiverem.